E aí, meu amigo, e aí, minha amiga, como vai? Tudo bem? Vamos lá. Tema de agora, Migrações Brasil, tendências atuais. Nós tivemos uma aula onde abordamos, na verdade, duas aulas onde abordamos as migrações históricas que aconteceram no Brasil. Pegamos lá do final do século XIX e caminhamos até basicamente a década de 80. Agora a gente vai ver o que aconteceu, sobretudo, de 2000 para frente em termos migratórios no Brasil. Vamos lá. Primeira coisa, migração de retorno, tá? A migração de retorno vai acontecer do Sudeste para o Nordeste. Portanto, é o nordestino que está voltando. O nordestino que veio naquela onda migratória das décadas de 1950, 1960 e 70. Deixavam o Nordeste, buscavam o Sudeste. Eu já falei isso umas duas, três vezes. Tem que lembrar que o fator de repulsão lá do Nordeste não foi a seca, mas sim a carência de investimentos, né? A concentração fundiária. Beleza? A seca é tratada como sendo um fator secundário. Agora, no que diz respeito ao retorno do nordestino para a sua região, nós temos que identificar o motivo da ida. O Nordeste, de 2000 para cá, vem passando por um dinamismo econômico e industrial. A gente poderia citar, por exemplo, a instalação da fábrica da Ford na Bahia, é mais uma Ford no Brasil, né? E também a instalação da fábrica da Fiat, é mais uma Fiat no Brasil, lá em Pernambuco. Bahia, Pernambuco, região Nordeste, daí teremos geração de emprego na atividade industrial. Fica até melhor falar geração de empregos, né? São vários empregos que serão gerados. E detalhe, empregos que serão gerados diretamente e também indiretamente, né? Porque à medida que você tem geração de emprego diretamente na atividade industrial, o comércio também cresce. Além do comércio, a prestação de serviços de um modo geral também irá crescer. Portanto, geração de empregos diretamente e indiretamente em função da atividade industrial. Citei duas grandes automobilísticas porque sabemos que as automobilísticas geram muito emprego. Mas temos outras indústrias que buscaram o Nordeste. Tá entendido? Então tá aí. Primeiro motivo para o retorno, então, é o dinamismo econômico gerado pela atividade industrial. Além disso, é muito pertinente citar o crescimento do agronegócio. E daí vem um local especial. Veja bem, tá aqui o mapinha do nosso Brasil, né? E eu coloquei aqui, olha, quatro estados: Maranhão, Piauí, Tocantins e Bahia. Tem Mapitoba, também chamado de Matopiba, né? Nessa região nós temos o crescimento do agronegócio. E o que é o agronegócio? O agronegócio é uma cadeia produtiva que envolve todos os setores da economia. Envolve o setor primário, a pessoa que está plantando. Envolve o setor secundário, a pessoa que produz, por exemplo, colheitadeiras mecânicas em uma indústria. Envolve o setor terciário, o caminhoneiro, a pessoa que transporta a produção. Envolve o setor quaternário, por exemplo, desenvolvimento de tecnologia, agrotóxicos, fertilizantes, transgênicos e assim vai. Então, o agronegócio não está restrito somente ao campo. Ele também está presente, obviamente, no ambiente urbano. O nordestino volta em função da dinamização da atividade agrícola, além da dinamização da atividade industrial. Beleza? Não que ele vá trabalhar diretamente no plantio. E opa, plantio de quê? Nessa região aqui, ó, nós temos o avanço da produção da soja, tá? A sojicultura. Não que ele vá trabalhar diretamente no plantio da soja, uma vez que a atividade de plantio já é bastante mecanizada, mas ele vai trabalhar em toda a cadeia produtiva, ou seja, no agronegócio, em toda a cadeia produtiva gerada pela dinamização da agricultura, do plantio de soja, tá? Ele vai trabalhar, por exemplo, em uma indústria vinculada indiretamente ou diretamente à soja. Ele vai trabalhar como motorista. Ele vai trabalhar no desenvolvimento tecnológico de algum agrotóxico, por exemplo, e assim vai. Então, o retorno também, que fique claro, está relacionado ao agronegócio. Entendido? Daí justificamos a ida dos nordestinos, ou melhor, a volta dos nordestinos para a sua região. Lembrando que eles foram os grandes responsáveis pela construção de Brasília, nós temos o fluxo migratório também em direção à região centro-oeste, foram também os grandes responsáveis pela dinamização da região sudeste e agora deixam, sobretudo, a região sudeste voltando para a sua região, que é o Nordeste.
Claro, então, tá aí duas informações muito preciosas. Guardem essa região aí, ó, Mapitoba, Matopiba, né? É uma região de dinamismo. Tem até uma cidade no oeste baiano chamada Luiz Eduardo Magalhães. É uma cidade que cresce bastante em função da sojicultura. Tá entendido? Agora aqui, uma vez que passamos por essa primeira tendência atual, que é a migração de retorno, a gente tem que caminhar para a segunda. E a segunda é a migração intra-regional. Como assim intra-regional? É a migração que vai acontecer dentro da sua própria região. Dê uma olhadinha para cá, por favor, para o mapinha. Olha só, no passado a migração era Nordeste, Sudeste, Nordeste, Norte, Nordeste, Centro-Oeste, ou seja, a migração era inter-regional. A tendência agora não é mais mudar de região. A tendência é que o migrante se desloque dentro da sua própria região, ou seja, a migração intra-regional. E por que que o migrante agora desloca-se dentro da sua própria região? Tem uma explicação bem simples, que é o seguinte. Nas décadas de 1950, 60 e 70, a atividade econômica ainda estava bastante concentrada na região sudeste. Então, era de se esperar que os migrantes mudassem de região, buscando, sobretudo, o sudeste. Mas à medida que nós tivemos uma menor concentração da atividade industrial, nós passamos a ter geração de empregos em regiões diferentes do sudeste. Por exemplo, o crescimento industrial do Nordeste, o crescimento industrial do Centro-Oeste, faz com que o migrante, aquela pessoa que esteja disposta a migrar para buscar trabalho, não tenha que mudar da sua região, por exemplo, Centro-Oeste, da sua região Nordeste para o Sudeste. Ele consegue emprego dentro da sua própria região. Por isso que a migração é intra-regional. Além disso, a atividade agrícola, nós já falamos isso, está bem dinamizada na região Nordeste, nessa região do Maranhão, Piauí e Bahia, uma vez que Tocantins é a região Norte, não é isso? Então, se a atividade agrícola está dinamizada aqui também, ó, o agronegócio, você vai ter migrações ali dentro. Uma pessoa de uma região mais, entre aspas, fraca economicamente, buscando uma região mais dinâmica economicamente, mas tudo dentro do próprio Nordeste. Tá entendido? Então a tendência agora é a migração intra, dentro. Migração intra-regional. Só que tem uma grande observação. A migração vai acontecer, sobretudo, de uma cidade pequena em direção a uma cidade média. A migração da cidade pequena para grande, vou colocar um X aqui, ó, já não é tão relevante. Por que que as pessoas tendem a sair das cidades pequenas em direção às cidades médias? As cidades médias, segundo o IBGE, são as cidades que mais crescem no Brasil. A cidade média é chamada de polo regional. Um exemplo de um polo regional aqui em Minas Gerais seria Valadares. Um exemplo de um polo regional em São Paulo seria Ribeirão Preto. Um exemplo de um polo regional no Rio de Janeiro seria Resende, né? Então, são cidades que são chamadas de polo regional porque polarizam. Como assim polarizam? Você tem uma oferta de serviços ligados à saúde, ligados à educação, né? E essas cidades apresentam um grande crescimento por quê? É um termo muito recorrente nas provas, tá? Vantagens comparativas. As cidades médias apresentam vantagens comparativas em relação às cidades grandes. Veja só, a gente está comparando, vantagem comparativa. Por exemplo, a mão de obra é mais barata em uma cidade média do que em uma cidade grande. Os impostos são mais baratos, como por exemplo IPTU. É mais barato em uma cidade média do que em uma cidade grande. E os imóveis também, normalmente, são mais baratos em uma cidade média do que em uma cidade grande. Portanto, o empresariado está buscando, sobretudo, as cidades médias para a instalação dos seus empreendimentos. Se você tem a instalação de empreendimentos em cidades médias, naturalmente o migrante não vai buscar mais a grande, ele vai buscar a cidade média. E daí a tendência migratória intra, dentro da mesma região, sobretudo em direção à cidade média, que agora você já sabe por que que cresce e cresce muito, tá? As cidades médias são as cidades do
atual grande crescimento no Brasil. Mas aqui, quando eu falo de atual grande crescimento, a gente tem que levar em consideração que está acontecendo uma crise econômica agora no ano de 2017, 2016, né? Mas se você pegar os dados, você vai ver que as cidades médias crescem mais do que as cidades grandes, do que as metrópoles, por exemplo, do que São Paulo, do que Rio de Janeiro, do que Belo Horizonte. Tá entendido? Outra coisa, essa tendência atual aqui já era, e a gente vem para a última tendência atual, é a migração pendular, também chamada de migração diária, movimento de pêndulo. A pessoa deixa uma cidade principal e vai para uma cidade vizinha. Eu coloquei um município vizinho. No entanto, ela vem para cá para morar, mas continua trabalhando ou estudando na cidade principal. É uma migração muito comum na região metropolitana. A gente vai ter aula sobre região metropolitana, né? Eu vou pegar um exemplo aqui da nossa cidade. Nós temos Belo Horizonte, tem uma cidade vizinha aqui chamada Sabará, tem outra cidade vizinha chamada Nova Lima, né? E nós percebemos, de 1990 para cá, por isso, tendência atual, o crescimento dessa migração. E por quê que essa migração cresceu tanto? Quando você pega as capitais no Brasil, sobretudo as capitais do Sudeste, boa parte das capitais do Nordeste, do Centro-Oeste e do Sul, a gente percebe uma elevação significativa do preço dos imóveis nessas grandes cidades. É a chamada especulação imobiliária. Isso faz com que a população de baixa renda não consiga permanecer nessa cidade principal. Logo, ela vai para um município, para uma cidade vizinha. No entanto, continua trabalhando ou estudando aqui. Portanto, a migração diária ou pendular vai aumentar, tá? Da mesma forma que a população de baixa renda deixou essas cidades principais em função do encarecimento dos imóveis, a população de alta renda tende a deixar também. Não porque não conseguem arcar com os custos de um imóvel mais caro, mas sim porque a violência nessas cidades, nessas grandes metrópoles, né, nos últimos anos, cresceu muito. E em função do aumento da violência, a população economicamente favorecida vai para o município vizinho, sobretudo para morar em um condomínio fechado, que os vestibulares normalmente chamam de enclaves fortificados. Não é isso? Então nós percebemos aqui um processo muito interessante. Desse lado, nos enclaves fortificados, nós temos uma autossegregação. Do outro lado, nós temos a ida da população de baixa renda para um município vizinho em função de carência econômica mesmo, de não conseguir residir na cidade principal. O que nós percebemos então? Seja por falta de capital, seja por uma questão de segurança, nós temos a população de baixa renda, a população de alta renda deixando a cidade principal. No entanto, todo mundo continua trabalhando ou estudando por aqui na cidade grande, daí a grande migração diária ou pendular. É isso aí, um grande abraço, até mais!